Vocês novamente aqui no trevo de acesso à cidade Piratini. Quatro voltas, hein? Quatro voltas. Quatro voltas. Vou pegar aí. Quatro voltas. Jonathan Barbier, Felipe Fossati, trazendo junto com ele. Moreira. Olha. Vamos pedalar forte, é a primeira volta, hein? Vamos lá, Laerte! E a galera da equipe Hall, da Nobre, Marcos Felipe Elias, da Tribo X Camaquã, buscando as posições, trazendo além de Bueno, Tribo X Camaquã. Vamos embora! Eu sou o Bagé também. Bora, bora. Vamos lá, Renal Werther. Categoria Elite. Categoria Elite. Vem no centro aí. Pessoal, Porto Alegre, Bento Gonçalves. Pessoal, de... Master 1, é isso aí, Master 1. Se encontra também lá para mais uma atividade ciclística. Elo. Assim, Zona Sul de Ciclismo, o apoio nessa etapa de hoje é da Prefeitura Municipal, Corsã. Terceiro da Master 1. Terceiro da Master 1, Rogério Costa. Bora, bora. Do Rio Grande. Mais uma pra C, né? Hã? Mais uma pra C. Pra mais uma. Mais uma pra categoria Sênior C. 402, o primeiro da Master 2. Passou aí o Alexandre Forma, estreante. Vamos lá, gurizada. Lenço do Sul, Rio Grande. Piratini. Vamos lá. É o ciclismo em atividade aqui em Piratini. A participação da Elo Piratini, o apoio da Prefeitura Municipal, Corsã, Hotel Valpilha e Restaurante Pialo.
Daniel Souza, lá de Santa Catarina. Márcio de Torres completando a sua primeira volta. Mais uma volta. Fazendo aí Danilo Elias. Fazendo com ele o Breno. Agora mais uma galera aí do ciclismo speed. Os atletas que participam da etapa. Silvio Oliveira. Olá, César Castro. Tem mais três voltas para ti, César. Obrigado. Tá bom, né? Incentivo para ti, César. É, depois tem uma escova tirar, viu? Essa turma aí do mountain bike, os mais experientes, né? A não dizer os veteranos, quase veteranos, é os mais experientes. Germano, Ricardo, Pablo. Esses os mais experientes, pedalando forte aqui. Vou lá ver se trago os primeiros da outra. Ah, menina! Hein? Começando a primeira volta. Uma boa. Essa galera que vem chegando de baixo aí, ó, é da categoria, também dos mais experientes. Sou Edilon, lá de Rio Grande. Sou Zé aqui de Piratini. Primeira volta. Olha aí, agonizada com fôlego pra fazer. Vamos lá. Os mais experientes do ciclismo. Passando aí seu Jorge, a da Lumbras Rio. Duas voltas, Armando. A primeira volta. Em fôlego para completar mais. Armando. Não? Vamos diminuir essas voltas aí. Vai fazendo sua estreia aqui em Piratini, hein? Pegar uma aguinha. Esta categoria feminina do ciclismo aqui em Piratini. Onde a primeira volta. Ciclismo é uma atividade em Piratini. Vai tomando forma. Olha aí a terceira colocada, Fabiane. Olha aí.
por cima da categoria feminina, hein? É a primeira volta, tem mais uma volta de esforço. Aqui de acesso a Piratini, esta prova da CIRG. É o ciclismo trazendo ciclistas. Na classificação geral da categoria feminina. Mais uma voltinha. Uma. Atleta da categoria feminina também. Mais uma voltinha, Natália. Perfeito, mantendo aí. Mantendo o pedal nesta etapa do campeonato de ciclismo. Esta ciclista aqui de Piratini mesmo, hein? Buscando a primeira volta também. Categoria feminina. Jonathan Barbier. Felipe Fossati. Arnaud Zegar Moreira, esses os três primeiros atletas. As categorias elite, sub-30 e categoria máxima. Liderando o pelotão, Rafael Fernandes. Trazendo o prêmio Márcio. Galera da elite, Laerte Crisel, Reinaldo Herter, passando da categoria elite. Na volta, olha o cantinho lá, Luizada, uma água aí. Aí, beleza? Já.